Fala, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo, tudo na paz, rapaziada? Vídeozão novo, conteúdo novo, de carro novo. E vamos lá, vou logo explicando. Eu comprei recentemente essa Partner, tá? É um carro que a gente não encontra nada na internet, então eu vou começar a trazer conteúdo dele. Tudo que eu vou fazer eu vou trazer pra vocês, pra ver se alguém, outro dono, precisa dessa ajuda. Então vamos lá, deixa um like aí pra dar uma força pra mim, né? Pra gente estar sempre trazendo os conteúdos novos aí. E se qualquer dúvida deixa nos comentários aí, que se eu conseguir tirar sua dúvida eu vou fazer um outro vídeo, eu vou fazer, beleza? Então, ó a barulheira de moto aí, eita nós. Então rapaziada, o que acontece? Quando eu comprei esse carro, ele tava com uma bateção na roda do lado do motorista, né? Onde eu passava em paralelepípedo, batia forte, cara. Eu fui examinar para ver, encontrei esse pivô, né? Não é pivô, eu vou estar colocando o nome certinho no vídeo aí. E ele tá bem estourado, tanto as coifas quanto ele tá com folga. Você puxando, segurando ele aqui, puxando para frente, tá com bastante folga. Você consegue fazer o barulhinho de batida aqui. E não é caro essa peça. Eu vi no Mercado Livre para comprar, com frete sai R$40. Aí meus amigos, eu acabei comprando lá, paguei um valor de R$33,95, bieleta da Duralast, ok? E é igual a velha, né? E pode ter certeza, tá? Essas novas não tem jogo nenhum, nem pra cima, nem pro lado, não é mole nada, é firminha. Então, se tiver com folga, tá batendo, beleza? Então, ficou super barato e ele se encontra exatamente aqui, ó. Vou dar um pause e vou lá mostrar pra vocês. Olha lá, rapaziada, ele é preso aqui em cima e é preso lá embaixo, ó, tá vendo? Ele é da barra estabilizadora. Então, o que você pode fazer? Já vou logo deixando avisado, tá? Pra vocês ter certeza que esse cara, solta ele, tira ele daqui, tá certo? Tira o carinha daqui, abaixa o carro, né? E vai dar uma volta. Se for isso, beleza, resolveu o problema, você compra e põe. Agora, se continuar o barulho, você já sabe que não é ele, entendeu? Agora, vamos lá pro outro lado que eu vou ensinar vocês como que solta. Agora, para soltar, Gabriel, como que é que solta? Rapaziada, chave 17 de boca comum, tá? Ela não encaixa pito, porque o parafuso vem pra cima aqui, né? Então, pito descarta, você não vai conseguir soltar com pito. Vai ser só só 17 comum. Ah, mas o meu pito tem o pito comprido, também não vai, porque aqui na ponta dela tem uma Allen. Uma Allen 5 que você tem que segurar lá, tá vendo a Allen lá? Você tem que segurar ela com a Allen, né? E soltar a porca. Segura com a Allen 5 normal e segura. Ele não é um pivô cônico, então você soltou ele já vai sair, não tem dificuldade nenhuma. Isso aqui você pode fazer na sua casa. E outra, eu calcei ela para ficar mais fácil, tanto é que ela tá lá com os calços. Porém, caso você não tenha como calçar, não tenha macaco, você vai conseguir fazer isso só virando o pneu. Eu virei o pneu para um lado, soltei esse daqui, deixa eu ligar o flash. Virei para esse lado, solto esse daqui de cima, ó. Fica numa posição super simples para encaixar a chave aqui. Aí, tem espaço. Depois você vira o pneu todo pro outro lado. Pera aí, deixa eu virar o pneu aqui. Então, rapaziada, eu virei aqui o pneu e ele é fácil acesso também à segunda porta. Olha lá, tá vendo? Ele é aqui, ó. Então super fácil você soltar a porca, tem acesso à chave, tudo normal. Não precisa estar levantado o carro, tá? Não precisa. Você consegue fazer isso com o carro baixo, caso você não tenha macaco. Serviço super simples de fazer. Tá, agora vamos lá na bancada que eu vou ensinar vocês a como examinar para ver se ele tá realmente ruim ou não. Já aqui na bancada, rapaziada, para vocês identificar se ele tá bom ou tá ruim, certo? O que você vai ter que fazer? Primeiro, tem que ver se a coifa tá rasgada, né? Beleza, já viu que tá rasgada, sinal que já não tá muito bom. E se tiver bom ainda, logo vai estourar, porque tá entrando pó, tá entrando terra, tá entrando tudo aqui, logo ele vai estourar. Beleza. Beleza, tá com a coifa rasgada, eu não quero trocar só por isso. Pega ele aqui e segura ele aqui e força pra cima e pra baixo aqui, ó. Nesse momento você vai fazer puxar e empurrar. Se ele tiver com uma folga muito grande, é porque ele tá ruim. E outra, dependendo da força que você fizer, você já vai sentir o estalinho que tá dando na direção. Você vai escutar o estalinho. Do outro lado é a mesma coisa, tá? Verifica, ele tem que estar firme para os dois lados, né? Se tiver muito mole, esse movimento aqui tiver muito mole também, tá aí estourado, certo? As minhas duas coifas tá estourada.
E se eu puxar aqui, esse aqui já tá mais firme. O outro de cima tá estourado, dá para sentir a folga. É esse movimento que tem que fazer. Puxar e empurrar. Beleza? Se você começar a escutar o barulho e já perceber que ele tá com muita folga, você pode ter certeza que ele vai trocar. Mas para ter 100% de certeza, dá uma volta com o carro sem isso aqui. É só não correr muito, que a barra estabilizador não faz tanta função em baixa velocidade. Beleza? Então fica assim, se gostou do vídeo, compartilhe com a gente. Compartilhe para me ajudar, né? Deixa o like, se inscreva no canal aí, que agora eu vou estar trazendo bastante conteúdo à parte também, porque tá complicado, né, eu achar. Então, mesmo que seja besta, mas para você pode ser besta, para outra pessoa não pode, né? Então, fica assim, rapaziada. Valeu, até o próximo vídeo. Fui!